Oi, você, meu nome é Letícia, eu já me apresentei aqui, esse é o segundo vídeo do canal, hoje é dia 31 de janeiro de 2024 e eu iniciei a academia no mês passado, em dezembro. Não que eu não já tenha feito academia antes, eu fiz academia por um bom tempo, tive que parar por causa do serviço e acabei deixando, falando, ah, amanhã eu volto, depois eu volto. E aí eu não voltava nunca, não é mesmo? Tanto que eu parei em abril e fiquei até dezembro, tipo, meses, né? Aí eu decidi voltar no dia 5 de dezembro. Meu, se eu lembrasse da dor que é voltar, eu nunca tinha parado, sério. Mas isso acontece com todo mundo, até com quem não fala. Gente, acontece, a gente acaba enjoando o treino, coloca outras coisas como prioridade, esquece da saúde e vai deixando. Eu tinha emagrecido muito bem, tava ganhando massa muscular, tava assim, perfeito, treinando bonitinho. Daí, parando na academia, a gente vai relaxando nas outras coisas e acabei ganhando peso de novo. Eu não falei ainda, mas a minha profissão é nutricionista, eu me formei em 2020, formei em 2020, tenho pós-graduação em clínica também e meu último serviço foi em área hospitalar. E nada mais difícil do que ser sua própria nutricionista, né? Porque... Ai, que vergonha. Enfim, aí esse ano, sim, todo mundo faz metas e isso é normal. E eu tenho um caderninho, que eu sempre faço isso quando, no meu início do meu treino, no primeiro treino eu fiz a mesma coisa, e o legal é que você pode ver a sua evolução. Coloquei aqui em busca do shape slim e minhas medidas atuais. Atualmente eu tô com 69 e 200. Eu estava, quando eu parei de fazer academia, com 59. Então tava, engordei bastante aí, vamos supor, mas numa escala grande, né? Eu não engordei tudo de uma vez, eu engordei em um tempo razoável, assim, por relaxo mesmo, tá? Beleza, sendo bem sincera, vamos ser sinceros consigo mesmo. E minha meta é 59. Minha meta é 59 em um mês? Não, porque eu sei que peso não se perde assim, né? No caso, eu tenho que começar a falar elimina, porque quem perde, acha. E é isso, é muito difícil, mas não é impossível, tá? Então, no primeiro, a volta foi bem tediosa, preguiçosa e afins. E comecei com treino básico, pegando o mínimo de carga possível. Hoje o meu treino foi de perna, já consegui aumentar os pezinhos. Então, eu decidi que hoje eu vou tirar algumas medidas, no caso, circunferências antropométricas, essa que a gente fala na área da nutrição, da educação física e afins. Medidas que eu gostaria de mudar, e que eu já consegui mudar antes, então eu consigo mudar, claro, com tendo determinação e focar bastante, por causa da disciplina, né? É um segredo que todo mundo sabe, então não é segredo. Bom, meu peso eu já coloquei aqui. Pra quem tem vontade de fazer, gente, começou a academia,
e ah, eu não tô vendo resultado, não sei o quê. Meu, marca. E depois, daqui 2 meses, 1 mês mesmo, tira a circunferência de novo, você vai saber se teve mesmo diferença. No comecinho, que eu comecei o meu emagrecimento, eu percebi a diferença nas roupas. Minhas roupas começaram a ficar mais largas e eu comecei a perder bastante roupa. Claro que eu também tinha visto na circunferência, que tinha diminuído bastante, mas para você não se entristecer também, caso você não veja tanta diferença, porque às vezes a circunferência permanece a mesma, mas o que desenvolve o seu músculo aumenta e sua gordura diminui. Então, aí você tem aquela sensação, aquela falsa sensação que você não, nossa, não eliminou nada, não mudou nada. E que é o que acontece com muita gente, que acaba também até desistindo, porque fala, ah, não fez diferença nenhuma e tal, na balança, mas calma, gente. O tempo que você levou para engordar também leva tempo para você emagrecer ou conquistar seus outros objetivos. No meu caso, eu quero perder um pouquinho assim, de peso porque eu me sentia mais à vontade. Não é uma questão de IMC nem nada, mas eu me sentia mais à vontade com aquele meu peso anterior. Sentia mais segura e mais confortável com as minhas roupas e afins. Então, minha meta é essa. Então, eu tenho uma fitinha aqui. Essa daqui, ela é assim, mas pode ser qualquer fita métrica que vocês tiverem em casa. E eu vou medir circunferência da panturrilha, da cintura, do quadril e do busto. Então, eu não vou mostrar muito bem exatamente porque eu não tenho um tripézinho legal certo, mas eu vou falar para vocês o valor. O certo é medir com uma roupa, pode ser uma sem roupa, né, na verdade. Então eu vou medir, depois eu volto para falar. Beleza? Pronto, gente, medi aqui. Então, a cintura ficou 78 centímetros, quadril 102 centímetros e o busto, que é essa região aqui do peito, 98,5. Você fala, nossa, que quadril deve ter a maior poupança. Não, gente. No meu caso, eu tenho muito culote lá, cintura mesmo, não tem. Aqui a minha parte é mais larga. É bom também sempre escrever afirmações, se vocês tiverem, para vocês não terem uma noção assim, do porquê que eu tô fazendo academia, né? E então eu coloquei uma afirmação aqui. Eu gosto de treinar porque eu me sinto melhor com menos peso, minha coluna dói menos, eu tenho escoliose, é leve, mas incomoda bastante. Então, quando a pessoa também tem muito peito, sente muita dor nas costas, o legal da perca de peso é isso. Você começa a ter, para quem faz musculação, ter mais musculatura na coluna. Isso dá uma sustentabilidade melhor e você diminui a gordura na parte da frente, que é o que faz a gente, né, entortar, digamos. Minhas roupas ficam melhores em mim, como eu já disse, e me sinto mais confiante. Sinto que cuido da minha saúde e da minha alimentação também. É para você que fica, criando empecilho, né? Eu tenho que ter uma roupa legal, sapato, não sei o quê, um whey, um pré-treino. Gente, não precisa nada disso. Nem de coragem, tá? O negócio é uma garrafinha e um sonho. E vai. Sério, vai. Ah, academia longe. Vai andando, você já faz o aeróbico no caminho, tá? Ai, não tenho roupa. Isso aqui é roupa de academia pra vocês? Não é de academia. É uma blusa simples. Tem mobilidade? Então dá pra treinar. Tá bom? Calça, a mesma coisa. Eu não vou deixar o vídeo tão grande, né? E eu tô aprendendo a editar. Caso vocês tenham alguma dica, vejam alguma coisa que, ah, eu deveria ficar melhor, não sei o quê, pode deixar nos comentários, que é de grande ajuda. E para você que, ah, eu queria ter um canal também, iniciar. Gente, bora comigo, estamos iniciando, esse é meu segundo vídeo. Faz você também. E é legal, pode ser seu diário e tal. Tem gente que faz Scrapbook, tem gente que faz diário, tem gente que escreve, tem gente que grava.
então você consegue ver sua evolução. Ah, o legal também que eu não falei é tirar foto. Não precisa postar, galera. Tira foto de você mesmo, do seu corpo, fazendo poses. E você vai ver também as diferenças também. E é isso, gente. Por enquanto é só. Curtam, por favor, e se inscrevam no canal para acompanhar mais. Tchau!